Isso daqui é um pouco das belezas da região. Nós temos aqui, ó, corguinho aqui, logo próximo da cidade tem as cachoeiras belas dessa forma aqui. Esse córrego aqui é o que passa no fundo da cidade. É um córrego muito bonito aqui. Muito bom para tomar banho. Esse aqui é um lugar bonito demais, bom para descansar aqui, passar o dia. Como vocês verem aí, ó. Aqui na beira desses barrancos aqui tem muita argila também, ó. Pô, deixa eu só focar mais aqui, ó. Isso é tudo barro argiloso. Muito bonito esse lugar aqui, só pra mostrar um pouco.